Each day, the weak perish in the jungle. Yet the strong among them will always adapt and survive. Live on come the strongest Começamos 2024 de pé direito, pessoal. Muitos lançamentos de jogos de sobrevivência e no vídeo de hoje eu venho trazer para vocês um pouquinho sobre o Souls Mask. Esse game eu consegui acesso antecipado e tô testando ele em live, inclusive, se você quiser assistir, me segue aí na Twitch para você poder acompanhar a minha evolução ao vivo. Pessoal, esse game tem me conquistado muito, ele tem muito potencial, principalmente para vocês que gostam de Conan Exiles, Myth of Empires, gostam de jogos aí em que você tem uma gama enorme de crafting, exploração e tudo mais. Esse jogo é uma mistura de vários jogos que a gente gosta e hoje eu venho trazer para vocês aí um pouquinho do tudo que eu vi até agora sobre o game e a minha opinião é sincera, né? vocês sobre esse novo lançamento. Mas antes disso, o que vocês mais me perguntam aí, pera, como que eu consigo esse jogo? Esse jogo já foi lançado. Quando ele irá lançar, gente, então eu já vou começar te explicando por isso, falar um pouquinho sobre os requisitos aí do sistema e falar que o jogo está muito bem utilizado. Isso já é um ponto que ele ganha com a gente. Bom, para você encontrar o game é muito simples, é só você buscar na Steam lá por Souls Mask, gente. Já vai lá. Coloque ele na sua lista de desejos porque você vai ajudar o desenvolvimento desse game. E, lógico, você vai ficar por dentro aí de todas as atualizações. Aqui na página você vai ver os trailers, fotos e a data de lançamento planejada para 2024. E aqui você consegue ver também os requisitos aí do sistema para você estar tá rodando ele no seu computador. Gente, ele está muito bem otimizado, né? Eu não tenho como comparar aí com o computador de vocês, mas vocês vão ter uma noção aí vendo os requisitos mínimos aqui na página da Steam, beleza? E fica ligado, pessoal, porque do dia 5 ao dia 12 de fevereiro vai estar tá liberado para vocês estarem testando o modo demonstração, né? Uma demo aí desse game. Então, você vai poder testar antes de você comprar ele aí, mano. Inclusive, eu estou concorrendo aí a um acesso de 5 cases que eu vou sortear para vocês aí. Se vocês me ajudarem clicando no link que vai estar na descrição e entrando aí no Discord deles, pessoal. Preciso muito do apoio de vocês. É muito simples, é só clicar nesse link que está na descrição desse vídeo. Você vai ser direcionado aí. Para o Discord dos desenvolvedores, lá você tem todas as informações sobre o game. E aí você me ajuda com esse ranking, ó. Os cinco primeiros que estão nesse ranking, eu tô concorrendo contra o A aqui, hein, mano. Me ajuda aí, pô. Quanto mais convites eu conseguir colocar aí dentro, mais chances eu tenho de ganhar. Então vou precisar da sua força aí. Entra no link e me ajuda, beleza? Bom, vamos lá gente, agora como você sabe Como encontrar o game, sabe que vai ter Que esperar aí até o dia 5 de fevereiro para testar ele, eu vou dar o meu feedback Aí, tudo que eu tenho para falar pra vocês Sobre o game e as mecânicas Que eu vivi aqui jogando ele Durante uma semana basicamente 12 horas de live todos os dias Divertindo aqui, explorando Souls Mask gente, eu já trouxe Vídeos pra vocês aí, a última vez Que eu joguei ele, acho que foi no finalzinho do ano Passado, mas ele tava ainda Numa parte meio, digamos experimental do game e desse tempo para cá eles adicionaram muitas funcionalidades que antes eu não tinha visto pessoal então tenho muito feedback positivo aqui para passar para vocês e o game realmente vai ser muito promissor vai não ele é muito promissor aí para 2024 e eu quero que vocês deixem aí na sua lista de desejos porque realmente o jogo é muito bom pessoal bom falando um pouquinho sobre a evolução aqui dentro do jogo você inicia numa praia sem nada e você basicamente tem que coletar os materiais iniciais aí para você estar tá evoluindo dentro do game. E não é só evoluir o nível padrão do personagem, aquele que a gente está acostumado em CodeXiles que você chega no nível 20, 60 e aí você já tem tudo desbloqueado. Aqui não. Aqui você só vai desbloquear os engrãs se você jogar e evoluir aí um tipo de basicamente atributo de força no seu personagem, uma força intelectual, pelo que eu entendi, e isso você vai adquirindo conforme você vai craftando vai farmando, vai construindo as coisas e isso é muito bom, é muito legal gente, porque meio que trava aquelas pessoas que estão acostumadas a chegar e mano vou matar tudo no mapa e já tô forte, tô full. Não, aqui você tem que jogar para você ficar forte, evoluir, desbloquear as coisas, pessoal. Bom, falando um pouquinho sobre o game, aqui você inicia ele numa praia, pessoal, sem nada. E aqui você vai ter que coletar os materiais iniciais, como pedras, madeira, aí para você estar tá ganhando experiência aqui dentro do jogo. E para você começar a evoluir, e construir as suas primeiras ferramentas. Se você observar aqui no canto superior esquerdo, ele tem algumas missões e aquelas missões elas vão direcionar vocês a aprenderem um pouco mais sobre o jogo também. Se vocês não quiserem fazer, quiserem só seguir evoluindo, também pode, tá pessoal? Mas eu já falo, o game não é tão easy assim para você descobrir tudo que tem aqui dentro do jogo. Até por isso que eu vou trazer aí uma sériezinha para vocês, desde o início, do comecinho, reiniciei o meu personagem aqui no servidor que eu estou jogando, só para mim fazer essa série para vocês. Obviamente, eu vou contar com o seu apoio aí para você tá me ajudando aí sempre com aquele likezão e compartilhando com os amigos para a gente conseguir aí atingir aí o maior número de pessoas e trazer todo mundo aqui para o Souls Mask, pessoal. Então vamos lá, pessoal. Vou falar um pouquinho sobre os atributos para vocês, o que vocês têm que upar no início aqui, como que vocês iniciam no jogo. Basicamente, apertando o tab aqui, você tem o seu personagem, né? Tem as informações aqui da sua mochila, que eu acabei de coletar alguns materiais e é o básico da sobrevivência como todo jogo coleta material para construir umas outras coisas porém você pode ver que tá tudo bloqueado aqui ó na sua mão de crafting manual crafting né que é onde você pode construir aqui na sua mochila você não tem nada aqui desbloqueado e no começo é um pouco confuso para a gente conseguir descobrir como desbloquear isso mas é muito simples pessoal se apertando T aqui ele vai abrir aqui a aba da sua máscara que é um dos atributos que você vai talpando tá aqui do seu personagem e você pode ver que aqui em cima ó, na parte superior aqui onde está o seu nome a gente tem o nível chamado awareness strength awareness strength é como se fosse um atributo aí uma força intelectual que você vai subindo com o tempo né ela vai subindo sozinha tá vendo ó, tá eu tô ganhando experiência conforme eu estou jogando aqui e toda ação que eu faço dentro do jogo eu vou upando essa força intelectual aqui É como se fosse uma força de sobrevivência E esses pontos, eles vão ditar aí A parte de desbloqueio aqui Na sua árvore de habilidades, ó. Se você ver aqui, ó Tem o Mask Node que é a parte de máscara? Isso daqui você vai desbloquear depois, eu vou explicar direitinho para vocês. Mas o mais importante inicialmente é o de Tecnologia. Então é o aprendizado e as tecnologias aqui dentro do jogo. Então essa força ela vai ditar para você o que você pode aprender. Se você pode ver aqui, ó, temos o, a parte inicial, né, que você vai ter as ferramentas primitivas de pedra. E aqui você já consegue desbloquear porque ele pede a força ali, ó. Tá vendo? Força 1. Então vai precisar da força 1 aqui nessa parte. Se você vir mais aqui à frente, ó, você vê que ele vai pedir uma força maior para você estar tá desbloqueando as outras ferramentas e assim sucessivamente. Ó, tem as ferramentas de bronze que você pode desbloquear, ferro, tem a de aço e a última aqui que é o Deep Ruins. Então você vai ter que focar em aprender aí tudo isso daqui para você desbloquear. Eu já dou de início aí uma dica para vocês, já vai aprendendo as ferramentas básicas, para você aprender e desbloquear isso aqui. Você tem que aprender primeiro a Bonfire. Eu acho que é o item mais importante para vocês no início do jogo, gente. Essa fogueirinha aqui, ela não só serve para vocês estarem fazendo as primeiras rações, comidas aqui para você alimentar o seu personagem, como ela funciona como um ponto de respawn no mapa. Então tudo que você vai fazer aqui no jogo, Conforme você for evoluindo, você vai encontrar aí alguns animais que vão te atacar aqui, vão te pegar no meio do caminho aí. E você tem que ficar esperto. E essa bonfire é onde você vai renascer, gente. Porque no começo você ainda não tem base, você ainda não tem nada. Então isso vai ser muito importante. Para você ter uma noção, a bonfire é tão importante até pra gente que tá jogando mais evoluído, que tá jogando lá na frente. A bonfire, você tem que colocar ela aí. Toda a ação que você vai fazer perigosa dentro do jogo aqui, coloca uma no chão para você renascer. E não tá renascendo longe aqui dentro do jogo. Ó. Eu tô coletando aqui algumas fibras, estou obtendo alguns itens aqui, ó. Conforme você vai coletando, você vai pegando aqui experiência também. Então colete o um máximo de itens aí na área inicial para você evoluir o seu personagem vamos voltar lá para o nosso aprendizado a gente já fez aqui aprendeu a nossa bonfire agora eu vou aprender as ferramentas primitivas aqui no basic survival ó, ele vai desbloquear para você o water bottle que é basicamente uma water skin para você beber né um, um cantil aí tem esse bug net, que é muito legal gente isso aqui vai pegar vaga lumes à noite para você fazer aqui uma lâmpada ó, tá vendo é como se fosse uma lamparina aí primitiva isso é muito legal já vai desbloqueando o que você vai precisar disso daí. E aqui tá as ferramentas iniciais, né? Picareta para coletar pedra e metal, a o machado para coletar madeira das árvores, a faca, você vai coletar carne e couro dos animais e a sico aqui, no caso a foice, você vai desbloquear aí para pegar a parte de vinhas, né, e fibras aqui dentro do jogo. Então já vai fabricando aí todas essas ferramentas para você estar tá conseguindo evoluir dentro do jogo. Olha, eu já tenho item suficiente para mim fazer aqui a bonfire. Se vocês observarem ali, ó, ele tem os materiais necessários, que é fibra e galho. E você tem duas opções que você pode selecionar ou utilizar pedra ou utilizar flint. Fica ligado porque às vezes o pessoal fica achando que tem que colocar todos os itens que está naquela lista. Não. Quando tem escrito select 1, é para selecionar uma dessas opções. Então, tendo um desses dois você consegue fabricar e tranquilamente aí a sua bonfire. Ó. Vamos fabricar aqui um machadinho, vamos fabricar uma faca, uma dessa foice aqui e a nossa bonfire aqui. Eu tenho que esperar um pouquinho que eu acho que não vou ter itens suficientes. Então vamos continuar coletando. Essa área inicial aqui é bem de boa, pessoal. Não tem muito animal que vai te atacar, né? Porque tem muitos perigos aí que podem te pegar no meio do caminho. Mas aqui é bem tranquilo, ó. Vamos coletar pedra aqui, que a gente vai precisar de pedra, flint, ó. Conforme você vai também upando o seu personagem. Vocês estão vendo que ele tá aparecendo ali, ó, mining proficiência. Já vou mostrar para vocês uma outra parada muito interessante aqui dentro do jogo. Além dos níveis que você ganha do seu personagem, ó, esses níveis do personagem, ele só vai servir para você evoluir o seu personagem, ganhar pontos aqui de status para você estar tá upando aqui, ó, nesses itens, ó. Tem a percepção, que é para quem quer Jogar de arco, né? Você vai ganhar dano de arco, aí, ó, tá vendo? Mais 5% ali de dano de arco. Vai ter aqui o psique, que vai aumentar aí a sua resistência a fogo, resistência a frio e a sua recuperação aí de HP. Temos a força padrão do jogo, que também, ó, vai aumentar a resistência a veneno, é, vai aumentar aí a coleta, a eficiência de coleta, tá vendo, ó? E também vai aumentar o dano de espadas e martelos. Ó. Tem o Endurance, que é a parte de estamina do personagem, que é muito importante, gente. Up Endurance no seu personagem. Estamina aqui no jogo é bem precária. E para você lutar basicamente, bater nos seus personagens e desviar, você vai usar a estamina. Então foque também em colocar alguns pontos em endurance. E tem a parte de agilidade, que é para armas mais rápidas, né? Que são as lanças que eu gosto bastante de utilizar e as espadas de duas mãos que dá sangramento. Então eu gosto muito de upar aqui: agilidade, endurance e psique que é a parte de vida do seu personagem. Vamos colocar alguns pontos aqui, ó. Você vai apertando o E. Ele vai aumentando aqui. Tá vendo? Mais um, ó, de agilidade, mais dois. Vamos colocar dois pontos aqui na parte de estamina. E um ponto aqui na parte da físico, né? Acho que é físico isso aqui. O jogo ainda não tem tradução, gente, mas fiquem tranquilos, o dev prometeu que até o lançamento aí vai ter uma tradução PTBR no jogo, eu fiquei muito feliz com isso. É, isso aí já vai adiantar pra caramba a nossa evolução dentro do game, tá? Então, por enquanto ainda tá aqui tudo em inglês. É fácil de entender, não é difícil não, mas quando eu tiver em português vai estar tá muito melhor, não é mesmo? Vamos lá. Vocês viram que tá aqui as suas habilidades, então tá aqui mostrando o ataque do seu personagem, todas as informações dele. Aqui embaixo você tem a proficiência, pessoal. Tá vendo que tem uma lista completa de todas as ações que você tem aqui dentro do jogo? Ó, produção de madeira, mineração, coleta de árvores, coleta de plantas, criação de itens aqui, ó. Tudo isso daqui, pessoal, você vai upar no seu personagem, conforme você for trabalhando, fabricando as coisas, você vai upando esses níveis. E esses níveis eles vão te dar aí alguns pontos, ó. Se você ver aqui do lado, se eu começar a minerar aqui e eu chegar a partir do nível 30 de mineração, eu consigo colocar aqui alguns pontos, e esses pontos eles vão eu vou poder escolher entre essas quatro essas quatro skills basicamente. E cada uma delas ela vai dar um bônus, ó, então você vai moldando aí a sua skill de proficiência, velocidade ou custo de estamina e tudo mais, gente. Tudo isso aqui vai upando e você vai ganhando bônus no seu personagem aí, então foque em fabricar e ficar de olho nesses status também. Além de você ter a proficiência de crafting, né, produção do crafting, você tem também aqui, ó, a de skills de combate, ó. Conforme você vai usando as armas, inclusive são oito tipos aí de armas diferentes que você pode utilizar. E aqui você vai upando cada uma das suas skills de combate, ó, tá vendo? Tem a skill de combate de espada, de arco, de gauntlet, que seria uma soqueira, né? O punhos, né? Um lutador aí. Tem a espada grande, tem o shield que é para você bloquear, né? Tem a lança, tem as espadas duplas e o martelo, pessoal. Tudo isso aqui você vai upando também, ó e vai ganhando bônus de dano, bônus de craft, bônus de uso, de estamina e tudo mais. Além disso, a gente tem o mastery, gente. Caraca, não acaba mais de funcionalidade nesse jogo. Eu tô ficando louco, impera. Por isso que eu falei para vocês, gente, que eu estou totalmente viciado nesse jogo. Ele tem muita coisa legal pra gente explorar, descobrir. Eu não tinha nem visto nem a metade antes, gente. Agora eu já tô entendendo um pouquinho melhor como funciona, por isso que eu tô trazendo esse videozinho para vocês aí aí com um pouco mais de tempo, né? Vamos lá. <coughs> Falando um pouquinho sobre as skills de combate, cada arma você tem uma skill ó, inicial. Isso daqui são as suas skills, né, que você vai ter aí no, quando você craftar as suas armas. E conforme você for upando as skills dessa arma, você vai aumentando aqui o nível até desbloquear outros outras skills adicionais. E aí vai aumentando o combo do seu personagem. E das armas que você utiliza aí no início, gente. É muita coisa para se explicar num episódio só. Eu tô passando meio por cima aí. E nos próximos episódios a gente vai é, entrar mais a profundo de cada uma dessas funcionalidades. Então vamos jogar agora. Vamos começar a sobreviver aqui no jogo. Vamos craftar os primeiros itens. Encontrar um local pra gente basicamente fazer a nossa primeira base aí. Já vamos ficar esperto, porque conforme a gente vai evoluindo aqui no jogo, a gente vai descobrindo alguns perigos, né? Então fica ligado com isso também. Não sei se vocês perceberam aqui, ó, mas tem colorações diferentes nos meus itens. Isso daqui, gente, é basicamente é a classificação das armas. Ó, essa arma aqui ela sai um pouco melhor. Ó, se você observar, ela tá azul, né? Tem várias cores: a branca é a simples, aí vai para verde, vai para azul, depois vem a roxa. A amarela e a vermelha é a última, né? Então, conforme você vai craftando diferentes armas e ferramentas, você vai aumentando a sua proficiência aqui dentro do jogo, você vai conseguindo é, melhorar aí os seus equipamentos, né? Ele vai ter bônus adicional de dano, resistência e por aí vai, gente. Vamos lá. Ele tá pedindo para mim aqui uma missão de coletar madeira, ó. Tá vendo? Colete madeira. Vamos pegar a ferramenta certa, né, burro? Vamos pegar aqui o machadinho ó, e vamos coletar madeira, ó. Pediu pra mim usar aqui também a foice. Ele tá mostrando aqui um, basicamente um, um tutorial inicial, ó. E esse tutorial inicial a gente vai podendo craftar os itens, né? Então vamos pegar aqui, ó. Vamos coletar o que ele tá pedindo, ó. Olha ah lá, bonfire. Ele tá pedindo pra gente colocar bonfire no chão. Ele mostra para que que é usada a bonfire. Por enquanto eu não consigo construir aqui que tá vermelhinho. Acho que é porque aqui tem construção, ó. Vamos procurar um lugar pra gente colocar aqui uma... Bom no lugar, gente, Pra a gente poder renascer, né? Caso a gente morra aqui nesse início, ó. Você vê que tem aqui já um bichinho que a gente pode enfrentar, ó. Esse daqui é uma anta, né? Então a gente pode pegar e matar ela para conseguir carne, ó. Não posso construir aqui, ó. Caramba! Eu acho que aqui é por ser a área inicial, né? Beleza, não tem problema não, pessoal. É como eu falei para vocês, o jogo é de exploração. Você pode ver que tá essa área do mapa desbloqueada para mim aqui, ó. Inicialmente, essa área aqui, ela tá desbloqueada para mim, esses pontos de interrogação aqui no mapa são áreas que eu tenho que descobrir, tá? Além dessas áreas que estão marcadas aqui no mapa para mim, eu tenho outras diversas que eu posso descobrir conforme eu tô explorando. Elas não vão mostrar para mim somente a hora que eu chegar próximo e conseguir aí é, Desbloqueá-las, né? Esses pontos de interrogação, gente, eles são as ruínas. Eu não vou lá agora porque, obviamente, eu ainda não tenho armas. Inclusive, deixa eu já desbloquear aqui as armas. Já vou começar a produzir aqui as primeiras armas primitivas. Ó, posso desbloquear aqui uma lança que eu gosto bastante. O arco é interessante no começo porque você mantém distância dos seus inimigos aí e basicamente as armas de. Madeira aqui ó, as Wooden né, as armas de madeira são essas daí que a gente pode fazer agora. Eu posso tentar desbloquear aqui ó, a de pedra, porém é a partir do momento que eu chegar no nível 7 aqui ó, de força, tá vendo? Então eu vou ter que upar um pouco mais ainda para a gente conseguir desbloquear. Aqui a gente tem as nossas armaduras iniciais de pano, ó, eu já vou desbloquear também para a gente poder fazer essas armaduras aí ó. Então beleza, gente, vamos fabricar aqui, começar a fabricar o lining o lining a gente vai utilizar para estar tá fazendo aqui as primeiras roupas, ó. Então, lining a gente utiliza a fibra. Vamos colocar para fabricar. Inclusive a gente vai ganhar bastante nível, ó. Conforme você clica duas vezes, você pode aumentar aqui a quantidade que ele vai fabricar. Vamos deixar ele fabricando o máximo que der aí de itens, pessoal. O jogo não é tão difícil de você entender, pessoal. Mas preste atenção, hein, onde eu clico. É, onde que eu estou indo, os menus que estão abrindo aí para vocês aprenderem também. Ó. Vamos farmar um pouquinho mais aqui. A gente tem que ficar ligado no nosso peso. Aqui embaixo da nossa barra, da nossa hotbar, tem as informações aqui do personagem. Se você observar a primeira ali, a força da nossa máscara. A segunda é o nosso sono, né? É quando a gente está cansado aqui no jogo. Tem a parte do meio ali, onde é o peso do nosso personagem, a fome e a sede. É isso, tem que ficar ligado em todos esses atributos, obviamente, para você sobreviver aqui na floresta, gente. O jogo é muito bonito, muito bem ambientado, né, pessoal? E ele tem muito o que você descobrir aí, então fica ligado e acompanha a nossa sériezinha. Vamos coletar mais alguns materiais aqui. Eu acho que tá ótimo por enquanto. Eu já fiz aqui os linings que eu precisava, eu vou precisar de um pouquinho mais de tink rope agora. Ó. A tink rope, gente, vamos dar uma procurada aqui para ver como que faz ela. A Tink roupa a gente precisa de vinhas, tá vendo? Ó? Essas vinhas aqui a gente vai precisar pra gente poder é, começar a fabricar aí a nossa roupa. Você observa que tá um cadeado, significa que eu não aprendi. Então falta algo aqui a gente desbloquear, algo pra gente começar a fabricar a linha. Ó. Vamos procurar aqui aonde é, ó. É aqui, gente, ó. O básico da sobrevivência: pra fazer a corda, você tem que desbloquear as fundações aí e a base inicial, ó. Vamos pegar aqui logo todas elas. Você pode aprender todos os engrandes inicialmente, gente, que eles não usam pontos, ó. Tá vendo que tá pedindo zero tech points? Então não tem tanto problema, tá? Vai pegando tudo que você puder aí, que não pede pontos, já vai desbloqueando, né? para você conseguir aí sobreviver, ó. Então, beleza. Já tá aqui, ó, já cheguei ao nível 7. Agora sim começa a melhorar, porque vai desbloquear aqui as ferramentas de pedra. Elas são um pouco melhores do que as que eu tava, ia fazer agora. Vou desbloquear a Dual Blade e a lança aqui. E para desbloquear também aqui as flechas de pedra, né? Beleza. Já tô aí desbloqueando o Line. Agora a gente vai fazer Tink Hope, gente. Tink hope é essa cordinha aqui, ó. Vamos deixar fabricando aí o máximo que der. Ó. O bom é que você pode craftar o que tá no seu inventário andando. Conforme você for evoluindo no jogo, vai ter as bancadas. E nas bancadas você não pode, não. Aí você não vai conseguir parar, né? Tá jogando e deixando as coisas fabricar lá dentro da sua bancada. Mas eu vou explicar melhor para vocês isso depois. Vamos fazer o seguinte: é, vamos fabricar as nossas armas e vamos seguir aqui para esse ponto ó, de interrogação. Vamos ver se a gente consegue aí eliminar os inimigos que tem lá. Né? E aí a gente consegue também já pegar alguns pontos ali que a gente vai precisar para começar a upar a nossa máscara, pessoal. A gente inicia aí sem nenhuma skill. E tem algumas skills que são bem importantes aqui no início. Se vocês observarem aqui a sua máscara, ó, você vai precisar do green crystal para tá upando aqui algumas coisas, ó. Então a gente precisa ir até esses pontos de interrogação no mapa para você estar tá descobrindo. Para você ter a direção certa que você tá indo, não ter que ficar abrindo o mapa toda hora, você pode apertar o V e aqui ele vai fazer uma marca para você, ó, tá vendo, ó? Você sabe a distância que você tá do alvo que você quer ir. Então eu tô a 170 metros aí, basicamente dessa localização ó vamos lá vamos chegar próximo tem que tomar cuidado porque a partir daqui pode ter vários perigos como o cachorro que pode te atacar inclusive pode ter onça, pessoal vamos ver aqui ó vamos chegar mais perto 100 metros eu tô ó. tô 100 metros desse ponto de interrogação já vamos colocar uma fogueira aqui no chão aqui já liberou para mim que tá podendo colocar ela no chão e aqui a gente acende ó vou colocar a tete aqui Tá vendo? Ó? Vai ficar acesa por duas horas e meia. Enquanto ela estiver acesa, você consegue aqui tá renascendo nela, pessoal. Então, fica esperto aí, tá? Se chover, ela apaga. Então, tem que tomar um pouco de cuidado aí, para você não ser pego de surpresa e acabar ficando sem ponto de renascimento. Ó, vamos lá. Eu tenho que agora usar uma arma primitiva. Eu já vou fazer o meu arco aqui, ó. Vou colocar o arco aqui. Vou fazer já uma roupa. Vamos ver quanto eu vou precisar de corda eu acho que já dá para mim construir a minha roupa eu vou parar aqui ó de fazer corda para ele poder construir logo as armas ó vamos fazer aqui todas essas roupinhas iniciais né fazer o arco aí ó já fiz o nosso arco por enquanto tá de boa fiz uma roupa para gente tá saindo branca por enquanto pessoal a gente vai melhorando a eficiência dela logo logo ó e você pode craftar várias outras né falar ah, eu quero chegar ao roxo impera posso ir craftando vai craftando outras peças aí até você chegar aí na que você quer ó, né porque os equipamentos iniciais aqui eles quebram muito facilmente então eu não vou ficar focando nisso daí ó é, eu tenho dois outros equipamentos que eu posso fazer também que é um anel e também um colar gente ó o anel eu vou precisar de calite. Calite é uma pedra que a gente pega uma pedra preciosa que a gente farma ela conforme a gente for pegando pedra aqui. Então a gente tem que farmar muita pedra para tentar aí uma hora pegar essa tal dessa calite aí, ó, para a gente poder fazer nosso anel. Você vê que a minha vida aumentou ali, né? Conforme você vai colocando os equipamentos, ó. A gente ganha pontos de vida. Então isso é muito bom, gente. Muito bom mesmo. E para você curar essa vida aqui, ó, você vai fazer a bandagem simples, ó. Eu acho que eu não tenho desbloqueado ainda Bandagem, ó. vamos colocar aqui, ó. Olha lá, ó. simples bandagem, ó. Para fazer a simples bandagem, a gente vai precisar de fire ash. Então eu não vou conseguir ainda desbloquear isso daqui para mim recuperar a minha vida. Isso é ruim. Mas vamos ver se a gente comendo aqui, ó, a gente vai aumentando um pouquinho a nossa vida e depois a gente desbloqueia esse engrenagem também. A fire ash você vai fazer na sua fogueira, ó. conforme você vai queimando aqui os materiais, ó, ela vai fabricando a fire ash. Vamos ver se eu já consigo fazer algumas aí, ó. Vamos ver, vamos ver. Não, é mais Fire Ash. Então vamos deixar queimando aí por enquanto. Enquanto a gente tenta farmar aqui os itens para fazer os. Basicamente os nossos acessórios aí, ó. Vamos pegar aqui e vamos farmar, pessoal. Beleza, pessoal, eu já consigo fazer o colar aqui. Não dei sorte de pegar nenhuma pedra preciosa, mas não tem problema, não, gente. Isso aqui já vai me ajudar, ó. Só esse item aqui ele vai me dar mais 30 de HP e mais ponto de ataque ainda, ó. Por isso que é interessante que você faça todos os acessórios antes de você enfrentar os seus inimigos, ó. Então tá de boa. Consegui aqui pelo menos o inicial já. Agora eu preciso ter pelo menos algumas carninhas aqui, ó. Inclusive peguei aqui alguns desses gafanhotos, e eles podem ser basicamente assados aqui na fogueira e vai ser a nossa comidinha inicial no jogo. Já que a gente não caçou ainda nenhum tipo de animal, basicamente a gente vai ter isso aí para poder matar a nossa fome, né? Daqui a pouco a nossa fome começa a descer e a, quando a fome e a sede ela tá baixa, é, a sua vista aqui ela fica meio que turva, né? Começa a te dar alguns problemas. Você desmaia de fome, de sede. É bem complicado, gente. Vamos tentar fabricar aqui a flecha de pedra, ó. Stone, arrow. Já vamos fazer aqui. Consigo fazer quantas? Ó, é flint e branch, que é basicamente os galhos, né? Então vamos fazer aqui um, um pouco delas. A gente tem essa lança aqui também que a gente pode jogar nos inimigos, ó. É uma lança que a gente pode usar também pra estar. Tá fabricando, mas eu acho que o arco já é o suficiente para a gente matar os primeiros inimigos aí ó. Vamos lá, vamos pegar aqui um pouquinho de galho, aí ó, obter mais galho, pegamos um pouquinho de madeira também ou de bola. E tô ganhando nível gente, o nível da minha profissão tá aumentando, isso é muito bom, tem que ficar esperto com isso aí. Vamos lá, é, temos algumas flechas aqui, acho que eu vou fazer mais algumas, deixa eu ver, stone arrows. Quanto mais flecha a gente tiver, melhor, né, pessoal? A gente vai precisar de muitas aí pra gente conseguir, é, tá matando os primeiros inimigos. Ó, pra você utilizar aí o seu arco, tem que arrastar, não se esqueça, né? Ativa aí as flechas, pra você não ficar acabar ficando sem nenhum ataque aí no seu personagem. Ó. Beleza. Tá aqui, gente, a ruína que eu falei pra vocês, ó. Ó, tem os inimigos lá, ó, estão vendo? Esses inimigos aí, gente, tem que ficar esperto para vocês não acabarem morrendo. Eu vou tentar aqui, ó. Lá descobri uma ruína. Eu vou tentar atacar ele, gente. Vamos ver se eu consigo matar aí. Ó, que tirei 35 só do cara, ó. Tá vindo ele, gente. Ele vai vir me atacar, ó. Veio logo dois. Ferrou. Aí ferrou, mano. Dois inimigos, gente. Eu não vou conseguir matar não. Ah, voltaram já. Preciso fazer a minha arma primeiro, né, pessoal? Vamos esperar. Vou fazer as armas primeiro. Não vou afobar não. Porque senão a gente vai perder os nossos itens. Aí vai complicar um pouco. Beleza. Temos um pouco de comida. Pegamos um pouco mais aqui de cinzas, né? Eu acho que agora eu já consigo craftar aqui as bandagens, ó. Vamos ver aqui, ó. Bandagem. Bandagem a gente tem que desbloquear ainda, ó. Vamos lá desbloquear as bandagens simples. Porque isso aqui é muito importante pra gente poder, aí, é, conseguir curar o nosso personagem no início. Então vamos lá. É, deixa eu ver aqui. A gente desbloqueando basic, having aqui, ó. A gente consegue desbloquear as bandagens simples. Então já vamos desbloquear elas aqui. Pra gente poder aí estar tá craftando elas e poder curar o nosso personagem, ó. Bandagem simples, beleza. Vamos fazer aqui 12, ó. Tá ótimo por enquanto. Agora vamos para as armas, pessoal. Armas primitivas que eu posso já fabricar, ó. A dual blade, eu preciso de wood handle. Para fazer a wood handle aqui, para me fazer as armas iniciais, eu preciso fazer uma bancada. E para fazer a bancada aqui, a gente tem que desbloquear aqui o básico da carpintaria. Ó. É aqui que a gente vai desbloquear o wood handle, ó, tá vendo? Vamos fazer aqui uma mesa do carpinteiro para a gente poder desbloquear aqui essa parada. Mas, pô, impera, isso aí já tem que fazer base assim no início? Tem, gente. Vocês veem que não é fácil não, ó. No início aqui no jogo, você já tem que ir craftando os itens. Eu tô fazendo essa bancada já, também porque com ela eu já vou conseguir fazer uma arma um pouco mais forte, que já é uma arma de pedra, né? Eu poderia, obviamente, estar tá fazendo aqui as armas de as lanças que eu tenho aqui, ó, de madeira, mas isso já não vai ser tão efetivo quanto poderia ser aí as armas de pedra. Então vamos fazer aqui já a carpintaria, ó. Eu vou precisar de 50 madeira, ó, pra gente fazer ela. Vamos pegar aqui madeira pra gente fabricar aí a bancada inicial aí de carpintaria, gente. Depois que eu fizer essas, esses itens aí vai ficar muito mais simples, mano. Já vai deixando aí nos comentários o que, que você tá achando, pessoal. Des, desse início aqui, basicamente mostrando um pouquinho sobre o jogo para vocês, mostrando basicamente um pouquinho sobre como é iniciar aqui no Souls Mask. Gente, espero que vocês estejam curtindo aí a nossa série e também estejam gostando aí da nossa sobrevivência aqui no jogo. Vamos lá. Lembrando pra você que tá aí no jogo, ah, você quer testar, gente? A partir do dia 5 de fevereiro teremos um teste aberto aí. Você vai poder garantir a sua vaga, obviamente, colocando na lista de desejos. Ficando esperto aí no dia 5 de fevereiro na página da Steam e também no Discord aí dos desenvolvedores, pessoal. Beleza. Agora a gente já tem aqui madeira o suficiente. Vamos fazer a mesa do carpinteiro, ó. Já vamos craftar ela aqui. Eu tenho agora a bandagem. Você vê que a minha vida aqui, ó tá em 450, 250 de 400 ó e eu vou usar a bandagem ela vai começar a curar aí a nossa vida ó. então a bandagem é muito importante aí no início do jogo né para você estar tá conseguindo se curar aqui no personagem temos um equipamento inicial aqui vamos fazer a nossa bancada do carpinteiro para a gente produzir aí também é a nossa primeira arma eu vou fazer aqui ou eu deixo para fazer a de pedra mano eu acho que eu vou deixar para fazer a, a lança de pedra a gente vai precisar de wood handle mesmo então já tá quase fabricando aqui, ó, pra gente poder craftar aí. Vou colocar um pouquinho dessas itens para queimar. Vou deixar, eu posso utilizar minha fogueira no início, gente, como baú aí, ó. Como bancada, né? A gente não tem tanto peso assim no nosso personagem, então tem que ficar ligado, ó. Pode guardar na sua fogueira mesmo, que não tem problema, ó. Vamos guardar os materiais que a gente coletou aqui. Aí, ó. Deixar tudo aqui na minha fogueirinha. Ninguém tem acesso a essa fogueira, a não ser você, tá, pessoal? Quando você inicia no jogo aí, você só que tem acesso a ela, beleza? Bom, vamos deixar fabricar aqui logo. Tá quase terminando a nossa bancada. Deixa eu tentar caçar algum animal aqui. Pra gente pegar couro, né? No início, gente, você não pega tantas quantidades assim dos itens, né? Vamos caçar algum tipo de animal. Ó, pessoal, achei um negócio interessante aqui, ó dentro desses troncos às vezes vocês encontram é que esse daqui não vai ter ó mas quando você encontrar esses troncos assim geralmente dentro deles tem alimentos também como banana tem abacaxi tem várias coisas que você pode também coletar e utilizar como alimento aí. então você vai ter que caçar todo esse material aí ó vamos ver se a gente encontra algum animal tinha aquela anta aqui próxima mas eu não sei onde que ela foi parar ó a gente poderia caçar ela né uma área ampla aqui, vamos ver se tem algum animal. Aqui no, nessa área inicial, gente, a fauna é bem precária, tá? Mas conforme você vai evoluindo no jogo, você vai descobrindo aí novos animais, novos locais. Tem peru pra você caçar, tem muita coisa que você vai poder caçar. Aí, ó. Conseguimos terminar nossa bancada, ó. Vou pegar aqui alguns cogumelos, aproveitando, né? Esses cogumelos também podem ser transformados em comidas aqui dentro do jogo. Então, fica ligado com isso aí. Vamos voltar ali na nossa fogueira. Só pra gente começar a craftar aí a nossa, o nosso armamento inicial, gente. Vamos lá, vamos lá. Vamos correr aqui. Ó, aqui eu falei para vocês da estamina, ó. Sem estamina a gente não corre, mano. Não corre, não, não consegue atacar. <laughs> Então, fica ligado com a estamina do seu personagem. Chegamos na nossa fogueirinha, ó. Vou colocar aqui no chão mesmo, a bancada. Ela não vai permitir, ó. Por quê? A gente precisa criar uma fundação aqui, ó. Deixa eu pegar os materiais aqui. A gente vai precisar fazer corda. Vamos ver. É... Aqui é um baúzinho inicial que a gente pode fazer. Pra fazer ela, a gente precisa de Tink rope, ó. Tink roupa a gente já sabe como que faz, né? Vamos deixar fabricando Tink Roupa aqui, só para a gente construir uma fundação. Ó. Acho que já está ótimo para a gente iniciar. Ó. Aí, beleza, fundaçãozinha inicial aqui, para gente poder colocar a nossa bancada do carpinteiro e poder fazer as primeiras armas, né? Primeiras armas aí do game aqui que a gente vai conseguir ter uma eficiência maior. Vamos lá, vamos colocar aqui, ó. Você pode colocar ela aumentar. Se você quiser, ó. já conseguimos colocar aqui a fundação. Enquanto isso, a gente vai deixar fabricando aqui, ó. Na bancada o de renda que eu falei para vocês, ó. Eu preciso de log e também os galhos, né? Vamos colocar aqui dentro. Pra gente fabricar. Vamos pegar aqui que eu acho que eu devo ter um pouco. Ó. Essa daqui não. Eu preciso. Você viu que tem dois tipos de madeira, né? Tem a madeira mais pesada aí. Mais dura, pelo que eu entendi. A hardwood que chama e tem a log normal. E começou a chuva, hein, pessoal? Olha aí, ó. É um problema, hein, mano. A chuva, como eu falei para vocês, vai apagar a fogueira de vocês, então se a gente morrer agora, vai ser um pouco complicado. A gente vai ter que esperar passar essa chuva aí antes da gente ir enfrentar os inimigos lá. Vamos colocar aqui, ele vai começar a fabricar o de handle. A gente precisa de um para fazer, vamos fazer logo 12 aí. Ó Olha lá, o que, que eu falei para vocês, ó. Tá vendo que eu estou fabricando o item, ó, Eu não consigo sair da bancada. Se eu sair da bancada, isso daqui vai parar de fabricar. Talvez seja chato no início para vocês, pessoal, mas a mecânica básica do game aqui é no início, você tá jogando sozinho, você tem que fabricar os itens na sua mão. Mas conforme você vai evoluindo, você vai, no caso, domar lacaios para estar tá trabalhando para você nessas bancadas. Então, você vai ter a ajuda aí deles. Fiquem tranquilos que você não vai ter que ficar infinitamente fazendo item aí na sua bancada. A não sei que você queira aumentar a sua proficiência em crafting, né? Aí compensa você deixar fabricando. O que a gente tá fazendo basicamente aqui é quando a gente desloga aqui, a gente deixa fabricando carinha, né? Deixa ligado o jogo um pouco aí, vai fazer outra coisa. Ele vai craftando e ganhando experiência em cima disso. Beleza. Craftei aqui o que eu precisava. Acho que agora eu já consigo. Fazer aqui as nossas armas. Ah, preciso de flint. Vou pegar o flint aqui, ó. Pedra. Beleza. E agora a gente já consegue fazer as armas de pedra. Ó. Acho que agora eu vou conseguir dar um pouco mais de dano nesses inimigos, hein? Bom, vamos fazer aqui. Preciso de mais Tink Hope. para fazer uma lança. Mas, pô, Impera, você vai usar a espada ou vou usar a lança? Vou usar os dois, pessoal. Vou usar os dois. Porque armas aqui no jogo você pode utilizar várias armas, né? Eu gosto bastante de usar. A Dual Blade e a lança, porque a lança a gente utiliza para ficar puxando os inimigos. É bem interessante porque você pode lançar ela lá e puxar o inimigo até você. Isso daí facilita bastante na hora da gente tá conseguindo puxar os inimigos aí no jogo. Beleza? Conseguimos aí mais Tink Hope. Show de bola. Vamos fazer aqui a nossa Spear, ó. Inclusive a nossa arminha saiu azul. aí que beleza, gente. 22 de dano nela. É, resistência e tudo mais. Beleza. Tá perfeito, pessoal. Deixa eu colocar pra cá. E a lança vai ficar aqui no 3. Ó. ó, a lança saiu. 36 de damage. Gente, compensa muito, hein? Se vocês observarem, quando vocês pegam aqui as armas, ó. Vocês têm algumas skills no F, ó. A primeira skill no F da lança, a gente joga. E aí pega no, no inimigo, você puxa com o F de novo. É isso que a gente usa. E a da Dual Blade, você vai dar esse combo aqui. E ele vai. De sangramento, gente. Será que agora a gente consegue enfrentar ali os inimigos, mano? Deixa só parar essa chuva aí e a gente vai tentar eliminar esses caras aí. O que a gente pode fazer também é subir numa pedra ali, ó. Talvez utilizar aquela pedra e ficar atacando neles. Eu acho que é mais vantagem, hein? Vamos lá, gente. Vamos usar a cabeça aqui, porque a gente tá no início do jogo. Eu tô acostumado, porque eu tô mais forte, obviamente, aí matando eles cara a cara. Só que a gente tem que usar as estratégias aqui do game quando a gente tá no início. E não sair já atacando eles aí, porque vai dar ruim, pessoal. Os NPCs são fortes, viu? Não são fracos, não, ó. Vamos escalar aqui essa pedra. Ó. Eles não me enxergaram ainda. Vamos ver se daqui a gente consegue ficar atirando neles. Ó, vou tirar a maior... Vida que eu puder deles. Errei. Vamos atirar naquele lá, ó. Aí, ó. Show de bola. Beleza. Vamos tirar a vida deles, ó. Eles não vão conseguir subir aqui, né? Eles não escalam, gente. E aí a gente pode aproveitar disso daí, a nossa vantagem, ó. Olha lá. Ó. Vamos tirar a vida dele, ó. É nível 5, ele. ou lá o nível 5, ó. E aí, meu amiguinho? Tudo bem? Se acertar na cabeça dá mais dano, pessoal. O dano na cabeça é o amarelo, tá? Às vezes você dá um dano em amarelo aí, parece o um dano de crítico, ó. Tá vendo? Parece o um dano de crítico no personagem, ó. E os NPCs, eles também se curam, tá? Não vai pensando aí que você vai infinitamente atirando nos seus inimigos aí, eles não vão se curar. Eles também têm cura. Inclusive, no início, a gente pega muita cura com esses personagens aí, ó. ó vamos tirar na cabeça dele. E. Vocês veem que tá aumentando a minha profissão com arco, ó. E ele tá arrepiando, ó. Quando eu tiver na metade, eu vou descer lá para matar ele, pessoal. Beleza, vamos tentar com a lança agora. A lança tá dando mais dano, eu acho. Não, não acertei, velho. Olha lá, ó. 100 de dano, hein, com a lança, hein. Ah, gostei da lança, gente. Por isso que eu falo pra vocês. No início, eu gosto muito da lança. Ela dá um dano indo e um dano voltando, ó, tá vendo? Lança é o que há, gente. Aí, ó. Vamos matar ele. Show! Upei aqui a lança do meu personagem. E conseguimos eliminar o nosso primeiro inimigo aqui no jogo, ó. Vamos atacar o outro lá. E vamos fazer a mesma coisa, né, pessoal? Tá vendo que eu tô sem a fogueira ligada? Não posso ficar e morrer agora nessa parte, não, gente. Não vou ficar cair muito longe daqui, ó. E aí, amiguinho? Seja é muito bem-vindo aí A nosso, nossa luta aí, meu amigo Toma a flechada Tomou na cabeça Vai lá, vai lá Errei, errei Ah, droga, velho Sou muito ruim com arco, gente Na moral Aí vai voltar, ó Ei, meu Deus, se mexeu Aí Ha, caiu no mesmo lugar que o amiguinho dele. Vai morrer no mesmo lugar. Ah, velho, mentira. Ficou um pouco escuro, né, gente? Mas eu vou tentar fazer uma. Aí, ó. 131, cara, que eu tô tirando com a lança, velho. Eita, eu puxei ele aqui pra cima, ó. Não tem problema, não. Vamos dar sangramento nele, então. Ui, errei o combo. Dei um especial nele aqui, hein, gente? Finalização aqui do nosso personagem. Peguei ele pelas costas e arrepiei, ó. Dá uma lançada. Nossa. Boa, gente. Conseguimos, ó. Vamos pegar o loot dele aqui. Você viu que eles droparam bandagens, né? Isso é muito bom, ó. Vai ajudar bastante, ó. Dropou uma lança, um anel melhorado e também alguns equipamentos. Vamos ficar esperto aí vamos usar, ó. Já peguei um anel aqui vermelhão. E temos aqui também uma luva. a luva épica. Vai dar mais HP do que a minha. Vamos usar também, ó. E o mais importante de tudo, quando você eliminar esses acampamentos aqui, tem esses baúzinhos, ó. Com esses baús, vocês vão pegar loots também, ó. Vamos ver se aqui vai vir. Olha lá, ó, já veio aqui o Green Crystal que eu preciso. E vários outros minérios. Então, foi muito bom isso aí, gente. Show de bola! Ó. Já conseguimos desbloquear aí o nosso primeiro acampamento aqui dentro do jogo. Já fizemos as nossas armas iniciais. Tem muito ainda o que a gente vê aqui no jogo, mas a gente já jogou aí basicamente 40 minutos de gameplay para vocês. E eu já falei um pouquinho do que eu estou achando do jogo e quero que vocês tirem a conclusão de vocês agora, gente. O que, que vocês estão achando desse jogo, gente? O jogo tá muito gostoso de jogar, é, ele tem muito potencial, pessoal tanto na parte de evolução aqui do jogo quanto de diversão com os seus amigos até porque em tribo fica muito mais divertido obviamente no próximo episódio eu vou entrar na minha tribo aí e aí a gente vai continuar a nossa evolução aqui do nosso personagem aí sucessivamente beleza conto aí com o seu apoio não esqueça de compartilhar com os amigos e gente Deixa um likezinho aí, não custa nada. Se você estiver gostando dessa série e quer mais vídeos aqui do Souls Mask, digita aí nos comentários: eu quero série, beleza? Eu vou ficando com esse episódio por aqui. Um abraço, valeu! Falou!